Fique em casa, cuide de si e da sua família. Melancia de Moz. Sim ou não? Certo. Sim ou não? Não, por quê? Porque não. Sim, mas tem que ter um motivo para dizer não. Eu não quero... Eu disse não. Por quê? A rubrica é sim. Falta muito para chegar no auge. Ela falta, não porque falta muito para chegar ao auge. Auge como o quê? Auge da carreira. Da carreira. De 0 a 10? Seria o caso dela não. Voltar à escola? 10 não, não sei. Qual é a nota? Até 2, sim. A Neila fez uma pergunta. Não seria então o caso da Melancia voltar à escola? Pô, não, voltar à escola, mas nivelar-se. Então, nivelar-se em que sentido? Quê? O sentido vai apanhar lá fora. Ela precisa... Aqui não tenho Lima. Digamos, António Marcos, que ela precisa saber de em que parte, qual é o nivelamento que ela precisa de ter para ela ir lá buscar. Para ela melhorar, exatamente. Saber diminuir os vestes, saber cantar. Muita confusão não dá a dizer tudo. Dizer a 10 dá sim. Ela tem que melhorar. Sim.